Vai com violininho. Você vem perto, quer que eu grave aí? Esse quadrado aqui, ó. Assim? É, tem esse instrumento de perto pra dar mais não. Não, ele não vai pegar. É, ele não vai pegar agora. Esse quadrado aqui, ó. Every day you chose to live for the moment. Show got you dirty. Nobody laying in the bed that you made. Nobody in that bed that you made. You won't see beauty, I see. Realize it. Down in dust, broken disgust. Baby, don't trust the smoke in the mirror. We are fine as men. Hey, that is true. O verdadeiro preto do Brasil. É o verdadeiro preto do Brasil. Acho que eu fiz um expresso. All you